A imagem também, ok? Boa tarde. Isso, 30 segundos de boa tarde para vocês, certo? Tudo bom, gente? Tudo em paz? Quinta-feira já, né? Semana passando muito rápida. Todo mundo beleza aí? Todo mundo joinha? Eu tô bem demais. Top mil, tá certo? Vamos lá, galera, começar. Na semana, na última aula, eu resolvi com vocês até a questão 16 da página 96. Então, hoje eu quero continuar a partir da questão 96. Então, você vai pegar a sua apostila e vai abrir na página 96, que eu vou fazer a partir da questão de número 17. Tá legal? A partir da questão de número 17. Vamos lá, então, arrochar o nó. Todo mundo aí, amarra o cinto aí, se segura na cadeira. Vamos cuidar. E me ajuda de novo aí, fica atento, que de vez em quando eu vou pedir tua ajuda para fazer as contas. Tá legal? Que me dá uma força bem grande, porque às vezes a gente tem umas contas aqui meio pesada, vocês me ajudando, o negócio caminha bem legal, tá bom? Questão de 17, questão que eu achei, estava lendo agora há pouco, achei muito interessante. Diz o seguinte, ó. De forma simplificada, a umidade relativa do ar é calculada pela relação entre a quantidade de vapor de água presente no ar e a quantidade máxima desse vapor no ar. Por exemplo, a umidade relativa dessa sala vai ser calculada pela quantidade de vapor que tem nessa sala dividido pela capacidade total de vapor que essa sala pode ter. Ou seja, quem é a capacidade total dessa sala? É o volume dessa sala. E a nossa sala, assim como o seu quarto, a sala da sua casa, possivelmente deve ser um paralelepípedo, não é isso? Então o volume vai ser a largura vezes o comprimento vezes a altura. Mas a gente não vai precisar dessa informação do cálculo do volume dessa forma, não. Tá bom? Vamos lá. Então é o seguinte: é o volume, é essa razão do vapor de ar antes que ele fique saturado e a água comece a condensar para a forma líquida. Esse vapor, então a capacidade de ar, de vapor que tenha nessa sala, no momento tal, no limite do momento em que essa água, que esse vapor de água se condense e fique líquido. Tá bom? Então vamos lá. Aí ele diz mais, começa a condensar na forma líquida para condições específicas de temperatura e pressão. Em um determinado local, a uma determinada temperatura e numa determinada pressão, que ele não entra no mérito da questão e não nos interessa então. Um ambiente fechado de 40 metros cúbicos apresenta inicialmente 100% de umidade relativa do ar, com 20 gramas de vapor por metro cúbico. Com 20 gramas de vapor por metro cúbico. Se colocado nesse ambiente um ar condicionado ou um condicionador de ar que retira a umidade 1 kg de água por hora. Como assim, tio? 1 kg de água? Não tem sentido, não é 1 litro de água, não? Não, a água tem uma massa, não tem? E o quilograma mede a massa da água. Então, por exemplo, se você pegar uma Coca-Cola, tá? Com aquele líquido dentro. Então imagina que você tirou o refrigerante, você botou só água. Se você botar em cima de uma balança, a balança não vai marcar a massa daquele líquido. Então o líquido tem uma massa, tá certo? Então esse ar-condicionado na questão, ele tira do ambiente 1 kg ou 1.000 gramas de ar, de água em 1 hora. Aí ele diz mais, e um umificador adiciona 600 gramas de água em 1 hora, ou seja, por hora, de forma constante funcionando, claro, os dois. E são ligados simultaneamente logo à umidade relativa nesse ambiente após 30 minutos com os dois funcionando. Como é que vai ficar? Primeiro, gente. Ele diz que a água tá, o ambiente está com umidade em 100%, então está no limite. A quantidade de vapor que tem na sala e
a quantidade, o limite da sala para ter vapor está igual, eles estão no limite. Então, ele tem 100% de umidade, beleza? Só que ele disse que essa sala tem 40 metros cúbicos, o volume dessa sala tem 40 metros cúbicos, e ele me diz que, ele dá uma informaçãozinha aqui, 40 metros cúbicos de ar com 20 gramas de vapor de água por metro cúbico. Então, vamos ver nessa sala quantos gramas de vapor de água tem aí. Antes da gente saber quanto o ar-condicionado vai tirar e quanto o umificador vai botar, não é? Tem um ar-condicionado, vocês sabem, que o ar-condicionado resseca o ambiente, baixa a umidade. Já aconteceu de você estar no ar-condicionado e sentir sua garganta seca? Às vezes você acorda de manhã, a pele está meio ressecada, porque o ar-condicionado faz isso. Ele esfria, mas ele tira a umidade também do ambiente. Tá legal? Então, presta bem atenção. Se nessa minha sala eu tenho 40 metros cúbicos, e cada metro cúbico ele me diz que tem 20 gramas de água, então, se eu multiplicar isso aqui por 20 gramas por metro cúbico, o que é que eu vou obter? Ó, 4 vezes 2, 8. Eu ponho dois zeros, aí ó, esse metro cúbico vai embora com esse metro cúbico, significa dizer que nesse instante, no instante zero, que o ar-condicionado nem o umificador estão ligados, nós temos 800 gramas de vapor d'água nesse ambiente. Aí ele coloca um ar-condicionado e esse ar-condicionado retira da sala 1 quilo, ou seja, 1.000 gramas de líquido, de água, ou do vapor d'água da sala, tá certo? Em uma hora ele tira 1.000 gramas. Agora me diga uma coisa, em 30 minutos, que é o tempo que ele pede que a gente veja, ele vai tirar quanto da sala? É óbvio, uma regra de três, simples, mas bem clara. Poxa, tio Helder, é muito simples. Se em uma hora ele tira 1.000 gramas, em 30 minutos, meia hora, ele vai tirar 500 gramas. Perfeito. Então, ele vai retirar do ambiente 500 gramas. Só que nesse ambiente também tem um umificador. O que é que é um umificador? Aquele parece um bujãozinho que fica soprando água assim dentro de casa. Já viu? Tá certo? Aqueles negócios é legal também. Dá até para tomar banho assim, né? Quem não gosta muito de tomar banho, toma banho com aquilo. Ou seja, em 30 minutos, aí esse umificador vai colocar quanto de vapor ali dentro? Ó, ele me disse que em uma hora ele devolve 600 gramas. 600 gramas. Então, em 30 minutos, ele vai botar quanto? Ele vai devolver 300 gramas. Não é isso? Desse resultado, o que é que acontece? Olha, o ar-condicionado tirou 500 gramas. O umificador devolveu 300 gramas. Então, no final dessa meia hora, foram retirados 200 gramas. E ele não quer saber a umidade relativa do ar? Vamos para a taxa de variação percentual. Lembra que nós falamos disso na aula anterior? Então, veja bem. No início do processo, quantos gramas de água nós tínhamos? Nós tínhamos 800 gramas. Foram retirados 200 gramas. Como eu quero saber a porcentagem, eu divido pelo que eu tinha, né? Não é isso? Eu tinha 800, foram tirados 200, eu divido pelo que eu tinha. Então, como é que vai ficar isso? 600 sobre 800, os dois zeros vão embora com os dois zeros. Se eu dividir isso aqui por 2, dividir isso aqui por 2, vai dar 3 quartos. Tio Helder, mas ele quer uma porcentagem. Então, eu vou pegar os 3 quartos e vou multiplicar por 100 para eu ter uma porcentagem. 3 vezes 100 dá 300, dividido por 4, vai dar quanto? 75% a umidade nesse ambiente. Ficou claro para ti? Se ficou claro, me diga. Isabela está aqui,
a tia Belinha, aí ela vai, você vai dizer: valeu, tio, entendi tudo. A Aninha também está aqui por trás da câmera. Me dê um resultado. Fale comigo para eu não me sentir sozinho neste local, nesse canal. Qual é a sala aqui, Aninha? Sala o quê, hein? Sala 6. Vamos lá, gente? Bela, estão me falando alguma coisa? Estão dizendo nada? Ninguém está me dizendo nada? Bruna? Júlia, valeu, Julinha. Beijão, filhinha. Quem? Vamos lá, galera. Vamos me dizer. Me fale aí. Vocês entenderam a questão? Ficou alguma coisa que vocês não entenderam? Me fale que eu estou aqui para isso, tá bom? E hoje eu estou com o pique todinho. Se hoje inventasse mais 30 aulas para dar, eu ia dar umas 10. Vamos nós. Questão de número 18. Vamos cuidar da vida. Questão de número 18. Se tiver alguma dúvida, avisa aí que a Aninha me fala, tá? Aninha e a Bela. O cara diz assim: para festas natalinas, o casal Josias e Lucimara foi às compras. Nossa, galera, tá doido esse shopping aberto, né? Pra ir comprar. Vai não, galera, fica em casa. Vai comprar depois, vai ter um monte de promoção. Fica em casa, não vai não. Ó, para umas festas natalinas, o casal Josias e Lucimara foi às compras. Eu acho que tem um erro de concordância aqui. Depois eu vou conversar com os professores. Porque Josias e Lucimara foi às compras. Eu achei estranho, mas está escrito aqui. Não tem nada com isso. Questão da Universidade Federal de Minas Gerais. Então lá. Perdão. Para as festas... Vale, eu estou saindo agora. Para as festas natalinas, o casal Josias e Lucimara foi às compras. Josias comprou um terno que custava R$ 280,00 com um desconto de 15%. E Lucimara comprou um vestido que custava R$ 300,00 e também obteve um desconto. Se na compra do terno e do vestido o casal desembolsou uma quantia de R$ 514,00, o desconto obtido por Lucimara foi de... Olha, vamos lá. Inicialmente, o terno do cara custava R$ 280,00 e o vestido da Lucimara custava R$ 300,00, né? Nome Lucimara. Então, R$ 580,00 seria o que eles gastariam na compra. Só que o rapazinho aí, o Josias, ele teve um desconto de 15%, não é isso? Então, quanto é que foi o desconto dele? Ó, o Josias teve um desconto de 15% por cento do preço que ele pagaria, que é 280. Então ele teve esse desconto aí. Então, cancelando, 15 vezes 28 dividido por 10. Primeira continha que eu quero a ajuda de vocês. Vamos lá? 15 vezes 28 dividido por 10. Minha, me dá a resposta aí que eles fizeram. Enquanto eu bebo um pouquinho de água, minha garganta está coçando. Fui beber café. Não pode beber café. Alguém me deu a resposta, Ana? Bela? Não, ainda? Gente, 15 vezes 28 dividido por 2. Vamos lá, vou fazer a conta. Vocês me dão a resposta? Alguém deu? 471. Não, cara. 471? Pode. Não, desculpa, é 15 vezes... 28 não, é 15 vezes... É, 280, que foi o preço que ele pagou, não foi? Ele não pagou... Ele pagou... É 28. Deu quanto o desconto? Deixa eu fazer essa continha aqui na minha calculadora para eu ganhar tempo. Vamos lá, 15. Isso. Não é 420 não, tem um zero embaixo. Não é 42 não? Eu tinha feito a conta, achei estranho esse valor que alguém me disse aí. É 42, não, ó. Porque isso aqui vai ficar o seguinte, vai ficar 420 sobre 10, corta, R$ 42 foi o desconto que ele teve no terno, tá legal? Então veja bem, quanto é que eles pagaram? Eles não pagaram, isso aqui é, eles não pagaram 514, ele teve um desconto de 42, a gente tem que descobrir o desconto dela. Se eu subtrair aqui o que eles não pagaram 514, então 580 menos 514 vai dar 66, né? Ó,
4 para 10, 6, vai 1, vem 1 para cá, fica 2 para 8, 6. Então, o desconto total deles foi 66, não é isso? Então, poxa, os dois tiveram um desconto de 66 e ele teve um desconto de 42. Então, ela teve um desconto de R$24. Concorda comigo? 66 menos 42 dá R$24. Mas ele pede o desconto, não, ele pede a porcentagem, né? As opções todas estão em porcentagem. Diz assim, o casal com a quantia e tal, o desconto obtido por Lucimara foi de... Gente, ela teve um desconto de R$24 no total que ela pagaria, que era quanto? R$300. Se eu multiplicar isso aqui por 100, cancelo esses dois zeros com aqueles dois zeros, 24 dividido por 3, 8% foi o desconto que a nossa amiga Lucimara teve, que é a alternativa B, B de Bela, né? Ok? Vamos lá. E a outra questão foi o item C, C de coração, também conhecida como Ana Maria, tá? Questão... Na relação das questões que foram para casa, a questão 19 não foi enviada. Então, eu vou priorizar as outras questões. Prometo para vocês que, se no final tiver um tempinho, o tio Helder faz a 19 também para vocês. Mas vamos priorizar as que estão relacionadas aí para vocês. E foi mandado para vocês fazerem da página 97, de 20 até 24. Tá bom? Então, vamos cuidar. Vamos fazer da 20 a 24. Questão 20 me diz o seguinte, um tanque de combustível de um automóvel, gente, eu estou falando assim, é porque o tio é elétrico, vocês sabem, né? Mas se ficar dúvida, pode avisar aí para as meninas que eu paro, volto e explico na boa, tá bom? Vocês também sabem disso, né? Vamos lá, um tanque de combustível de um automóvel flex estava cheio, com uma mistura de 80% de gasolina e o restante de álcool. Após utilizar a metade do tanque, seu proprietário completou com álcool apenas. Os percentuais da mistura de álcool e gasolina, cuidado na ordem, tá? Nessa ordem, ficam sendo... Então, vamos entender aqui junto com o tio Helder. Questão 20, né? O cara tinha o carro, abasteceu o carro, né? Completou o tanque e no tanque... tinha 80% desse tanque estava com gasolina e, óbvio, 20% estava com álcool. Não era isso que ele disse? Deixa eu ler de novo aqui. Ele diz gasolina, isso. Gasolina, eu tinha 80% do tanque, era de gasolina. É óbvio que etanol, né, que também conhecido como álcool veicular, o etanol, ele tinha... 20%, tá? Eita, que letra horrível, meu Deus. Então, ele tinha 20% de etanol. Aí, o que é que aconteceu? 20%, o que é que aconteceu? Ele gastou esse combustível do carro, certo? Então, ele ficou só com meio tanque. Então, no, a primeira coisa que aconteceu aqui foi o seguinte, ele gastou aqui, ele gasta, considerando que ele gasta de forma proporcional os dois. Então, depois que ele gastou, o que é que ele tem? Ele tem 50% do que ele tinha de gasolina. 50% do que ele tinha de gasolina é 50% de 80% do tanque está com gasolina. Se eu cancelar esse zerinho com esse aqui, esse zerinho com esse zerinho, 8 vezes 5 ou 5 vezes 8, 40% do tanque está com gasolina. Como esvaziou o tanque também, a gente considerando que ele gastou a gasolina e o álcool, ou o etanol, na mesma proporção, ele vai ter 50% do que ele tinha, ou seja, 50% de 20% do tanque. Cancelo esses dois zeros com esses dois zeros, 5 vezes 2, 10% do tanque, agora ele tem de etanol. Aí, o que é que ele vai fazer? Ele vai colocar, ele vai completar o tanque, não é isso que ele diz? Ó, depois desse processo, ele diz assim, ó, a metade do tanque o proprietário completou com álcool, ou seja, com etanol.
Então, agora ele chegou no posto e disse assim: cara, enche o tanque com etanol. Então, o que que acontece? Ele não já tinha 10% de etanol? Então, ele tinha 10% do tanque de etanol. Ele mandou botar mais 50% do tanque com etanol, que é o álcool, tá? Quando eu falo etanol e álcool, álcool veicular, a mesma coisa. Tio, de onde é que tu tirou esse 50% do tanque? Ele não disse que nessa primeira fase ele gastou a metade do tanque? Então, se ele mandou completar, ele vai pegar 50%. Então, só que ele mandou só de etanol. Então, 10% que tinha, com 50% que ele vai botar, de etanol eu vou ter 60% no tanque, ou seja, 60%. Poxa, o tanque não vai ficar cheio? Essa quantidade de etanol aqui, de gasolina, manteve-se, que ele não botou mais gasolina. Então, qual é a resposta? Ele vai ter de etanol 60% e de gasolina ele vai ter 40%. Ficou claro para ti? Se não ficou, me diga. Se ficou, me diga também. Bota uma mãozinha aí, um joinha, curte o vídeo, aqueles lances lá de youtuber, né? Dá um joinha, se inscreve no canal, coisa e tal. Vamos nós? Tá ficando claro para vocês? Para mim também tá ficando bem claro. Vamos para... Para mim não, para eu. Olha, meu Deus, tô falando feio demais. Dayana é uma aluna do curso de informática para a internet do campus Iguaraçu e está estagiando no setor de testes de uma empresa que desenvolve aplicativos para celulares. No primeiro semestre do estágio, ela testou 44 apps para o sistema Android e 36 apps para o sistema iOS. E 30 foram feitos em ambos os sistemas. Considerando que Dayana encontrou bugs, erros, em 20% dos apps que testou, quantos estavam funcionando corretamente? Ou seja, ela encontrou erro em 20% do que ela testou. Quantos ela testou? Ó, poxa, está muito claro a questão. 21. Presta atenção. Eu vou fazer pelo diagrama. Ó, vou fazer essa questão, começar a fazer a questão pelo diagrama. Eu vou dizer aqui, ó, que é o Android e aqui é o iOS. Tá? O Android e o iOS. Ela testou, a gente leu aí, que ela testou dos dois tipos, 30. Do Android, ela testou 44. Então, aqui são 14. Do iOS, ela testou 36. Então, aqui são 6. Qual o total que ela testou? 14 mais 30 mais 6, que vai dar 50, né? Vamos dar 50, não é isso? Ó, 14 com 6 dá 20, com 30, 50. Ela testou 50. E você, a gente leu que ela encontrou defeito. Ela encontrou defeito em quantos? Em 20%. Aí ele quer saber quantos estava funcionando corretamente. Galera, se ela encontrou defeito em 20%, quantos não tinham defeito? 80%. Então, qual é a minha resposta? 80% de 50. Esses dois zeros vão embora. 8 vezes 5, 40. Então, quantos aparelhos não apresentaram defeitos? A alternativa é... E essa daqui eu esqueci de botar a alternativa. Essa aqui é a alternativa D. 60% e 40%. Ficou claro para vocês? Está tudo certo? Meninas, nenhuma pergunta até agora, todo mundo ok? Vocês estão entendendo mesmo? Pelo menos diga que vocês estão aí. Diz assim: tio Helder, estou entendendo. Fale pelo menos comigo, mande recadinhos para mim. Tá? Olhe, questão de número 22. Vamos seguir no fluxo. Questão de número 22. É, apagar 18, tá? Questão de número 22. Vamos nós, presta atenção. A questão de número 22 diz o seguinte: após fazer uma promoção,
Cara, esse tipo de questão eu acho muito legal. E é o tipo de questão que o Enem gosta de cobrar muito de vocês. Ah, tio, eu ainda estou no primeiro ano. E aí? Vai, não vai ficar atento, não? É, passa rapidinho. Mas pense que não. Ó, após se fazer uma promoção de um clube de dança. Oi? Após fazer uma promoção de um clube de dança, o número de frequentadores do sexo masculino aumentou de 60 para 84. Apesar disso, o percentual da participação masculina passou de 30 para 24%. Considerando essas informações, é correto afirmar que o número de mulheres que frequentam esse clube após a promoção teve um aumento de. Vamos pensar da seguinte forma, gente. No início eram 60 homens que frequentavam. E no início, esses 60 homens representavam 30% das pessoas que frequentavam lá. Então, esses eram os homens, tá? Portanto, 70% dos que frequentavam eram mulheres. Vou chamar de M, tá? Esse M eu vou chamar de M0, porque vai ser o M inicial, tá bom? Então, fica aqui comigo e me diga uma coisa, ó. O M0 vai ser 60 vezes 70 dividido por 30, pode ser? Eu fiz, né, ó? Esse vezes esse dividido por esse, para a gente ganhar tempo. 60 dividido por 30 dá 2 aqui, não dá? Então, inicialmente, nós tínhamos 2 vezes 70, 140 mulheres. Isso no início. Tudo bem? Ok? Agora vamos para depois. Depois, o que que aconteceu? O número de homens passou de 60 para 84 homens frequentando esse clube de dança aqui que ele fala, tá? Só que essa porcentagem do macharal dos homens caiu de 30% para 24%. Então, significa dizer aqui que 76%, né, para completar os 100%, vão ser o número final de mulheres, que eu não vou mais chamar de M0, vou chamar simplesmente de M. Então, vamos fazer a conta. Quem é o M final? Vai ser 84 vezes 76 dividido por 24. Aí agora eu queria que vocês me ajudassem nesse resultado. 84 vezes 76 dividido por 24. Façam aí, me digam o resultado, me ajudem nessa conta. Por favor, enquanto o tio Helder bebe um pouquinho de água. Vamos lá. Alguém fez, Bela? Eu não entendi o que tu falou. Ah, tu já fez? Deu quanto? 266. Valeu, Belinha. Ó, Isabela já fez. É que vocês demoraram a fazer, galera. Quanto, Isabela? 266 mulheres. Então, no início, nós tinha lá nesse clube de dança, 140 mulheres. Agora tem 266 mulheres. Ele quer saber o que mesmo? Deixa eu ler para saber o que que ele quer. Ele quer saber qual foi o percentual de aumento. De novo, gente, taxa de variação percentual. Toda vida que o cara quiser, quantos por cento aumentou? Qual é a taxa de aumento? É taxa de variação percentual. Como é que eu faço isso? Eu pego a diferença e diminuo do inicial, certo? Então veja bem, eu vou pegar 266 menos 140 e vou dividir pelo valor que eu tinha no início, que era 140, tá certo? 266 menos 140 vai dar 126 dividido por 140. Belinha, já que tu tá aí me ajudando, faz essa conta pro tio Helder. Quanto é que dá? 266 menos 140 bate o 126, aí pega 126 e divide por 140. Deu 0,9. 0,9, ó, presta atenção. Eu quero transformar isso aqui é uma fração, né? 0,9 é 9 décimos.
Eu quero transformar numa porcentagem, eu multiplico por 100, então isso vai dar 90%, que é a alternativa D. Tá claro para vocês? Belezinha? Ok? As questões bonitinhas pra caramba, velho, aqui. Ok? Então, essa questão 22 foi a alternativa D. Tá? Vamos lá. Questão de número 23. Vamos cuidar, Helder. Vamos cuidar. Eu só tenho 15 minutos. Vamos lá. As farmácias W e Y adquirem determinado produto com preço de... As farmácias adquirem determinado produto com igual preço de custo, beleza? A farmácia W vende esse produto com 50% de lucro sobre o preço de custo. Na farmácia Y, o preço de venda do produto é 80% mais caro que na farmácia W. O lucro da farmácia Y em relação ao preço de custo da farmácia, o preço de custo é, presta atenção, ele quer saber o seguinte, ele quer saber o preço do lucro da farmácia Y em relação ao preço de custo. Só que é o seguinte, eu não sei qual é o lucro da farmácia Y em relação ao custo. Eu conheço o lucro da farmácia Y em relação à farmácia W. E eu conheço o lucro da farmácia W. Ah, tio, a farmácia W ganhou 20%, né? 20%? Não, 50%. A outra farmácia ganhou 80% do outro. 80 mais 50 dá 130. 130%, alternativa C. Certo? Errado. Porcentagem não funciona assim, gente. Eu vou já fazer duas questões bem, bem interessantes sobre isso. Porcentagem não funciona assim. Eu não posso somar as porcentagens. O cara ganhou 50% e o outro ganhou 80% a mais do que ele ganhou. Então, no final, vai dar 130%. Dá não. Vamos ver? Vamos ver que de repente até dá, mas é uma coincidência, tá bom? Vamos fazer a conta. Primeiro, o preço de venda de um objeto é o custo que esse objeto tem, mais o lucro que esse objeto me dá. O preço de venda da farmácia W, a primeira é a W, né? O preço de venda da farmácia W é o custo que ela tem, mais o lucro. O lucro dela estará 50%. Então, 50% de C. Quanto é que dá essa conta? Vamos ver aqui, ó. VW vai ser 100 com 50, 150% de C, ou seja, 1,5C. 1,5C é o preço de venda da farmácia W. Ou seja, ela vende esse preço aumentando na metade. Por exemplo, oi, Bela. É mesmo. Mas foi o seguinte, já que eu comecei, é mesmo, eu me enganei aqui. Já que eu comecei, eu vou para 26 e depois eu volto para 23, tá bom? Foi mal. Obrigado, viu quem foi? Valeu, Arthur e Júlio, valeu. Eu vou continuar aqui, depois eu volto para 23. Obrigado mesmo. Eu fiz a 22 e pulei para o lado para fazer a 26, dizendo que era 23. Eu já volto para fazer a 23, tá? 23 e 24. Valeu mesmo, gente. Então, deixa eu fazer a 26. E a 26, ih, não estava nem relacionada, mas já foi. Está aqui, já foi. Eu vou fazer. Então, vamos lá. Quem vai ser o preço da farmácia Y? O preço da farmácia Y é o custo que ela teve, o custo que ela teve, que ela também comprou, mais o lucro que ela teve. Só que veja bem, a farmácia Y, ela comprou por C, e quem é o lucro dela? Qual vai ser o lucro dela? O lucro dela é mais
80%, né? Deixa eu fazer um pouco diferente, ó. Por quanto é que ela vai vender essa mercadoria? Por 1,5 de C, que é o preço da farmácia W, mais o lucro dela. Quem é o lucro dela? 80% de 1,5 C. Deixa eu explicar o que foi que eu fiz, ó. Eu não vou me preocupar aqui com o custo que ela teve, não. Porque o custo que ela teve foi o mesmo na farmácia W. Por quanto é que ela vendeu a farmácia Y? Ela vendeu pelo preço que a farmácia W tinha vendido, aumentando em 80% o preço da farmácia da IW. Tá certo? Vamos fazer essa conta aqui, ó. Vou cancelar esse zero com esse. 1,5C mais 8 vezes 1,5. 1,5 vezes 8, 8 vezes 5, 40, vamos 4. 8 vezes 1, 8, 4, 12. Aí, uma casa decimal, tem um zero em cima, 1,2C. Portanto, quem é o valor de Y? 2,7C. Ou seja, gente, o que é que está acontecendo na farmácia Y? Ele está pegando o preço de custo dele e está multiplicando por 2,7 e para obter o preço de venda. Deixa eu fazer uma analogia aqui com você, para você entender quanto é que vai ser o lucro aqui. Esse cara, para eu encontrar o preço de venda da farmácia W, eu não multiplico por 1,5, quem é o lucro desse cara? É o que está aqui, ó. Ou seja, para eu obter o lucro desse cara, eu vou pegar 1 menos o preço de venda dele, que é 1,5, menos 1. Nesse cara aqui, ele não está vendendo por 2,7, né? Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou pegar 2,7 e subtraio o 1. Tio, quem é esse 1? É o 100%. Ele gastou 100% para ele comprar. O que passar do 100%? Ou seja, 100% é unidade, ó. 100%. 100% é 1. O que passar do 1 é o lucro. Por exemplo, ele vendeu por 1,5C. Quando eu pego 1,5 e subtraio do 1, dá 0,5. Então, 0,5 é o que ele ganhou. Ou seja, 50%. Nesse cara, 0,5, ó. Vou te explicar porque 0,5 é 50%. 0,5, a mesma coisa que 5 sobre 10. Se eu botar um zerinho aqui, eu tenho que botar um zerinho em cima, vira 50%. Então, nesse caso, ele quer saber o lucro, né? 2,7 menos 1 dá 1,7. Tio, quantos por cento é isso? 1,7, gente, é 17 sobre 10, não é? Se eu botar um zerinho aqui, botar outro zerinho aqui, fica 170 sobre 100, que vai dar 170%. Ele lucrou 170% em relação ao preço de custo. Oi, Bela. Eu não entendi o que você falou. Certo. Esse cálculo aqui é o seguinte, ó. Deixa eu te explicar. Quem foi? Julinha. Julinha, é o seguinte, ó. Ele no início tinham 140 mulheres e depois tinham 266 mulheres. Ele quer saber qual é a porcentagem de aumento. Então, para eu descobrir a porcentagem de aumento, a primeira coisa que eu fiz foi calcular a diferença. 266 menos 140, que é isso daqui, ó, 126. Então, aumentou 126 mulheres. Qual é o universo que isso aumentou? Por exemplo, são duas mulheres aqui, certo? Eu estou olhando para elas. São duas mulheres, parece que eu estava na sala de aula, dando aula para a galera ao vivo mesmo, assim, enfim. São duas mulheres aqui. Se entrar mais uma mulher, ou esse número vai aumentar em 50%. Porque são três mulheres, são duas mulheres. Se eu botar mais uma mulher aqui, vai aumentar a metade, né? Então, vai aumentar 50%. Então, está aumentando 126 num universo de 140 que já tinham.
Tá certo? É como se cada mulher que está lá chamasse pelo menos uma, tá? Ok? Mas não aconteceu isso, por isso que não deu 100%, deu só 90%. Então, aumentou 126 em 140. Quando eu dividi isso, Bela me falou ali que deu 0,9. 0,9 é 90%, tá certo? Quase que dobrou o número de mulheres. Enquanto o número de homens aumentou só de 60 para... Na realidade, diminuiu, né? De 30 passou a ser 24%, porque aumentou muito o número de meninas aí no clube de dança. É sério isso? 5 minutos? Jesus! Como passa rápido, gente. Olha, me perdoem, eu preciso ir para voltar para a questão. Qual foi? Aquela que eu pulei, Júlia, foi a 23, né? Vou ver se eu faço a 23 e a 24 aqui bem rapidinho. 23. O cara diz o seguinte. É, vamos lá. A indústria consome mensalmente 150 metros cúbicos de certo reagente. Em uma determinada indústria passou a produzir esse reagente e no primeiro mês a produção, ele produziu 10% do seu consumo mensal. É, se a unidade aumentou a produção do reagente em 3 metros cúbicos por mês, quantos meses serão necessários a partir do início da produção para que a unidade produza em um único mês 70% da produção mensal? Veja bem, ele disse que a indústria consome 150 metros cúbicos de um determinado reagente, tá certo? No primeiro mês foram produzidos 10%, tá? No primeiro mês produziu 10%. Ou seja, no primeiro mês ele produziu 10%. Então, no primeiro mês ele produziu 10% de 150, que vocês já sabem que vão ser 15 metros cúbicos. No primeiro mês ele produziu 15 metros cúbicos. Daí em diante ele começa a produzir todo mês 3 metros cúbicos a mais, tá? Todo mês ele começa a produzir 3 metros cúbicos a mais. Aí ele quer saber o seguinte: a partir do início da produção, para que a unidade produza em um único mês 70%. Então, em um único mês, ele vai aumentando 3 metros por mês. No outro mês, ele aumenta mais 3. Por exemplo, nesse mês, ele produziu 15. Mês que vem, ele vai produzir 18. No outro mês, ele vai produzir 21. No outro mês, ele vai produzir 24. Até chegar um mês em que ele produza 70%. 70% do ideal. Qual é o 70% do ideal? É 70% dos 150, que eu cancelo esse zero com esse zero com esse, 7 vezes 15, 105 metros cúbicos. Ele quer que os caras cheguem a produzir 105 metros cúbicos, tá legal? Agora vamos ver o seguinte, no primeiro mês ele não produziu 15, no segundo mês ele vai produzir 15 mais 3. No terceiro mês, ele vai produzir 15 mais 3, mais 3. Não é o que ele produziu aqui? Ele produziu, ó, primeiro mês, 15. Segundo mês, 15 mais 3. Terceiro mês, o que ele tinha produzido anterior, mais 3. No quarto mês, o que é que vai acontecer? 15 mais 3, mais 3, que ele tinha produzido no mês anterior, mais 3. Você concorda que essa quantidade de 3 que vai aparecer aqui são quase que os meses, só vai faltar o primeiro mês, que a gente acrescenta no final da conta. Portanto, a conta aqui vai ser o seguinte, 15 mais 3 vezes a quantidade de meses vai ter que dar 105 metros cúbicos. Esse é o primeiro mês e esse aqui, esse resultado, são os outros meses, ou as quantidades produzidas nos outros meses. Portanto, 3K vai ter que ser igual a 90, não é? 105 menos 15. Portanto, quem é K? 30. Ou seja, ele vai precisar de 30 meses e o primeiro mês. Então, na realidade, ele precisou de 31 meses, que é a alternativa D de dado. Tá legal?
Gente, meu tempo acabou, né, Bela? Ok? Olha, a questão 24, que também foi tarefa de casa de vocês, ela vai dar 288, que é o item D. Ela é bem simples, muito simples mesmo, tá? É só você fazer assim, ó. Um comerciante vende um produto a R$ 25. Deixa eu fazer essa questão, vocês deixam, meninas? Vão ser, vai ser 2 minutos para eu fazer essa questão 24 aqui, para deixar a tarefa de casa toda corrigida que eles tiveram, ó. O cara diz o seguinte: um comerciante vende um produto a R$ 25. Ele tem um gasto mensal de R$ 6.000. A quantidade de produto que ele deve vender para obter um lucro de 20%. Então, veja bem, a questão 24. Ele quer ter um lucro de 24, de 20%. Então, ele vai somar 6 mil, que é o que ele gasta, mais o lucro que ele quer ter, que é 20% de 6 mil. Cancelo esses dois zeros com esses dois zeros. 6 mil mais 2 vezes 6, 12. Põe dois zeros. Ou seja, ele vai ter que vender por R$ 7.200 todos os produtos. Mas cada produto não custa R$ 25. Então é só eu pegar 7.200 e dividir por 25, que vai dar 288 produtos, não é isso? 288 produtos. A quantidade de produtos que ele deve vender, ele tem que vender 288 alguma coisa aí, 288 pacotes, 288 pares de tênis, enfim. São 288 produtos que ele querem, que eles querem vender. Gente, são 15 para meio, 15 para 1 da tarde. Muito obrigado pela presença de vocês comigo até agora. Um beijo no coração de todo mundo. Estou morrendo de saudade de vocês. Mas logo, logo a gente vai se encontrar. Tá mais perto do que longe, tá bom? Beijo no coração de cada um de vocês. Tchau. Fui.